beleza que tem na Bahia. Nasceu de uns olhos morenos molhados de mar. Não sei se é conto de areia ou se é fantasia, que a luz da candeia ilumina pra gente contar. Um dia a morena enfeitada de rosas e rendas abriu seu sorriso de moço e pediu pra dançar. A noite emprestou as estrelas bordadas de prata, e as águas de amaralina eram gotas de luar. Era um peito só, cheio de promessa, era só. Era um peito só, cheio de promessa, era só. Era um peito só, cheio de promessa, era só. Era um peito só, cheio de promessa, era só. Quem foi que mandou o seu amor se fazer de canoeiro? O vento que cola nas palmas arrasta o veleiro e leva pro meio das águas de Iemanjá, e o mestre valente vagueia olhando pra areia sem poder chegar. Adeus, amor, adeus, meu amor, não me espere, porque eu já vou me embora pro reino que esconde os tesouros de minha senhora. Desfia colares de conchas pra vida passar e deixa de olhar pros veleiros. Adeus, meu amor, eu não vou mais voltar. Foi beira-mar, foi beira-mar quem chamou. Foi beira-mar, foi beira-mar, foi beira-mar, foi beira-mar quem chamou. Foi beira-mar, foi beira-mar. É água no mar, é água no mar. É maré cheia, oi, mareia, oi, mareia. É água no mar, é água no mar. É maré cheia, oi, mareia, oi, mareia. É água no mar, é água no mar. É maré cheia, oi, mareia, oi, mareia. É água no mar, é água no mar. É maré cheia, oi, mareia, oi, mareia. Hoje no Som da Terra a gente conversa com a cantora e atriz Monique Rocha. Ela que desenvolveu uma sonoridade cheia de brasilidade e personalidade. Obrigada por participar com a gente, Monique. Eu que agradeço pelo convite, estou muito feliz. Obrigada. Bom, você tem esse projeto que é o Canto da Guerreira, que é uma homenagem a Clara Nunes. Sim, eu estreiei esse espetáculo em 2015. Eu sempre tive essa onda de misturar teatro com música, né? Em 2012 eu fiz um espetáculo parecido com esse, 100 anos de Erivelto Martins, e todo ano eu inventava uma temática diferente. E aí a Clara veio porque esse universo dela, místico e religioso, eu acho que está muito presente no meu repertório, no meu trabalho, né? E as pessoas sempre falavam, canta Clara Nunes, e aí eu resolvi fazer, em 2015. E é um espetáculo, né? Porque ele não é só música. A gente mescla teatro e música, né? E as artes plásticas também está muito presente, porque a gente tem, né, um cenário, projeção de imagens. E aí eu vou contando a história dela, e tem alguns momentos no espetáculo também que eu falo na primeira pessoa, como se fosse ela falando. Tem uma música que eu canto, que eu gosto muito dessa música, pois ela exprime toda a formação do povo brasileiro, da música popular brasileira, que é a junção do branco, do índio e do negro. Foi pro cativeiro e de lá cantou.
refugiou. Fora lutados inconfidentes pela quebra das correntes, nada adiantou. E de guerra em paz, de paz em guerra, todo o povo dessa terra, quando pode cantar, canta as dor. Soluçar de dor. Quem ouviu soluçar de dor no canto do Brasil? Sempre ecoou, desde que o índio guerreiro foi pro cativeiro de lado. Negro entoou o canto de levanta pelos ares do quilombo dos Pombais, onde se refugiou. Fora a luta dos inconfidentes pela quebra das correntes, nada adiantou. E de guerra em paz, de paz em guerra, todo o povo dessa terra, quando pode cantar, canta as dor. E ecoa a noite de mas que agonia, o canto do trabalhador. Esse canto que devia ser um canto de alegria, sou apenas como um soluçar de dor. Você já fez, inclusive, parte de outras bandas, né? Você começou como banda e depois que você decidiu pela carreira solo. Quando eu comecei, que eu decidi cantar samba, eu montei um grupo chamado Fina Flor do Samba, que era eu e outros músicos. E aí ficou mais ou menos um ano e pouco, e aí em 2012, quando eu resolvi fazer os 100 anos de Erivelto Martins, só o repertório de samba dele, e aí que eu me lancei como carreira solo. Você se considera sambista? Porque você já falou desse outro espetáculo que você teve, também é na área do samba, e agora a Clara Nunes também. Você acha que você se considera uma sambista? Eu comecei a cantar MPB variados, assim, desde 2010 que eu resolvi seguir para a linha do samba. E aí uma pergunta que todo mundo faz, é você que escolhe ou o samba que te escolhe, né? E aí quando eu puxo lá atrás, na minha infância, que eu sou do interior, minha família, ela organizava uma escola de samba. Tinha 2 escolas, na verdade, né? E uma das era a minha família que organizava. A minha mãe fazia as fantasias, o meu tio era compositor, e eu já fui rainha mirim. Então já vem de lá de trás, já. Já vem de berço. E aí o samba, pra mim, é o ritmo que mais toca, assim, brasileiro que mais toca mesmo. Uma sirenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. Uma sirenou quando ela pisou
pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. O pescador não tem medo, é segredo se volta ou se fica no fundo do mar. Ao ver a morena bonita, samba não se explica, que não vai pescar, deixa o mar serenar. O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. A lua brilhava vaidosa, de si orgulhosa e prosa com que Deus lhe deu. Ao ver a morena sambando, foi se acabrunhando, então adormeceu e o sol apareceu. O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. Um frio danado que vinha do lado gelado, que o povo até se intimidou, porém ele aceitou o desafio, sambou e o frio sentiu seu calor e o samba se esquentou. O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. A estrela que estava escondida sentiu-se atraída e depois então apareceu, mas ficou tão enternecida, indagou a si mesmo: a estrela afinal será ela, sou eu. O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. E deixa o mar serenar. O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. E deixa o mar serenar. O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. E deixa o mar serenar. O mar serenou quando ela pisou na areia. Quem samba na beira do mar é sereia. Quem samba na beira do mar é sereia. Quem samba na beira do mar é sereia. Nossa Senhora Aparecida, que vai se abraçando, e o povo na rua cantando. É feito uma reza, um ritual, é a procissão do samba, abençoando a festa do divino carnaval. E tem também a participação de uma escola de samba junto com você nesse teatro, nesse espetáculo? Desde quando a gente estreou em 2015, eu sempre convidei alguns integrantes de escola de samba. Esse ano os convidados é o Unidos da Piedade, mas eles já participaram também em outros anos, porque é a minha escola de coração e a escola também do Centro de Vitória, onde eu moro também, né? Enfim, a maioria dos espetáculos que a gente fez, das apresentações, foram aqui no centro, né? Mas já tive a oportunidade também de convidar outras pessoas.
mas sempre dando preferência para minha escola, que é Unidos da Piedade. Como fiéis na Santa Missa da Capela, salve o samba, salve a Santa, salve ela. Salve o manto azul e branco da Portela, desfilando triunfal sobre o altar do carnaval. Salve o samba, salve a Santa, salve ela. Salve o manto azul e branco da Portela, desfilando triunfal sobre o altar do carnaval. E você já levou esse espetáculo ao Rio de Janeiro, que é um berço do samba, né? Sim. Como é que foi a aceitação? Eu tive a oportunidade de levar para a Escola Sesc, que é em Jacarepaguá, num projeto que eles têm lá de intercâmbio, e aí eu fui junto com outras cantoras, jovens cantoras, que também seguem essa linha de misturar teatro com música. E quando eu estava lá, eu consegui fechar outra data na Lapa, num barzinho lá. E aí a gente consegui matéria de jornal, foi bem legal. Dei entrevista para o Aldeuzão Alves, que foi o produtor que meio que descobriu a Clara. Então foi uma ida, uma viagem que marcou muito e foi muito importante. Voltando ao espetáculo, como é que foi a sua preparação para fazer a Clara Nunes? Porque é como se você estivesse interpretando ela mesma, né? Já que você também mostra um pouco da vida dela, os trejeitos dela. Como é que foram esses estudos? Você estudou muito em cima dela? Hoje em dia a gente tem a internet, né, que ajuda muito, né? Então a gente consegue achar muita coisa. E a Clara foi uma das artistas que mais gravou clipe. Isso na década de 70, 80, né? Então você tem muito material de vídeo, muita coisa escrita sobre ela. Eu li a biografia dela. E nessa pesquisa fui montando um roteiro, né? E foi isso. Eu sou uma pessoa muito guerreira. Luto muito pelas coisas. Tenho uma fé muito grande. Acredito muito nos orixás. É uma coisa que é minha de verdade, que vem de dentro da minha alma, de dentro do meu coração. Se vocês querem saber quem eu sou a tal mineira, filha de Angola, de Queto e Nagô. Não sou de brincadeira, canto pelos 7 cantos, não temo quebrantos, porque eu sou guerreira. Dentro do samba eu nasci, me criei e me converti, e ninguém vai tumbar a minha bandeira. Dentro do samba eu nasci, me criei e me converti, e ninguém vai tombar a minha bandeira. Se vocês querem saber quem eu sou a tal mineira, filha de Angola, de Queto e Nagô. Não sou de brincadeira, canto pelos 7 cantos, não temo quebrantos, porque eu sou guerreira. Dentro do samba eu nasci, me criei, me converti, e ninguém vai tombar a minha bandeira. Oh, oh, oh. Dentro do samba eu nasci, me criei, me converti, e ninguém vai tombar a minha bandeira. Olhe com samba que eu caio, balanço o balaio no som dos tantãs. É bolo que deito, que colo, me embala e me colo nos palagandãs. Bambeia de lá que eu bambeio nesse bambaleio que eu sou bambambam. O samba não tem cambalacho, vai de cima embaixo pra quem é seu fã. Eu sambo pela noite inteira, até amanhã de manhã. Eu sou a mineira guerreira, filha de Ocuconhançã. Salve nosso Senhor Jesus Cristo, Epa, Babá, Oxalá. Salve São Jorge Guerreiro, Ogum, Ogum é meu pai. Salve Santa Bárbara, Eparré, minha mãe Ançã. Salve São Pedro, Caô, Cabecilê, Xangô. Salve São Sebastião, Oquearó, Oxóssi. Salve Nossa Senhora da Conceição, Ortopiabá, Iemanjá. Salve Nossa Senhora da Glória, Ora, Iê, Oxum.
Salve Nossa Senhora de Santana, Nana Bruquê, saluva o vovó. Salve São Lázaro, a Totô Baloaiê. Salve São Bartolomeu, arroba o posto maré. Salve o povo da rua, salve as crianças. Salve os preto velho, pai Antônio, pai Joaquim de Angola, vovó Maria Conga, saravá. E salve o rei Nagô. Olhe com samba que eu caio e balanço o balaço e um samba dos tantãs. Revolo que deito, que colo, me embalo e me embalo nos balagandãs. Bambeio de lá que eu bambeio nesse bamboleio que eu sou bambambam. E samba não tem cambalacho, vai de cima embaixo pra quem é seu fã. Eu sambo pela noite inteira, até amanhã de manhã. Sou a mineira guerreira, filha de algum conhaçã. Epa, eia! E o que veio primeiro na sua vida? A música ou o teatro? O teatro veio primeiro. Na verdade, eu comecei a cantar no teatro. Eu sempre gostei muito de música, minha família toda é muito musical. E de artes plásticas também, porque sou formada em artes plásticas, minha mãe também é. Sempre inserida nesse meio de artes. E comecei a fazer teatro muito nova. E aí, fazendo teatro, me colocavam para cantar. E falavam, você tem uma voz tão boa, por que você não canta? E aí, dentro disso, eu comecei também a enveredar pro lado da música. Hoje parece que eu tô mais música do que teatro. Mas assim, sempre os dois, né? Mas eu comecei no teatro. E você compõe também? Olha, eu componho. Meu próximo trabalho, inclusive, acho que vai ser sobre... Acho não, com certeza vai ser sobre essas composições e pegar outros compositores também da terra também. E as suas principais influências? Vi que são bem de samba mesmo, né? Quais são? Olha, de cantora, a Clara Nunes sempre foi uma das, né? A Clara, Elis Regina, Maria Bethânia. Tem as de samba também, Elisete Cardoso, Elza Soares. Né? Gosto muito das mais antigas, né? Das atuais também. E os compositores, né? De samba, Cartola, né? Os Cavaquinho. E quais são os seus próximos passos? O que você pretende de projetos futuros? Além de gravar um CD com suas composições, né? Que você falou agora. Depois eu acho que esse trabalho da Clara ele foi muito importante porque ele me fez ser muito conhecida no estado. Em 2015 a gente estreou, a gente lotou Carlos Gomes, eu não era tão conhecida. Assim, eu tenho consciência que foi por conta do trabalho da Clara que ela é muito popular. E isso me ajudou muito. Hoje eu acho que o meu segundo passo, já tem um certo nome, é justamente acho que trazer algo autoral, né? E aí seria coisas minhas, né? Mas de outros compositores também, mas principalmente compositores da terra. Você faz esses espetáculos, então você costuma se apresentar muito em teatro, né? Mas você também faz barzinhos, se apresenta em casamentos, em festas, esses outros shows? Uhum. A gente faz um pouquinho de tudo, né? Barzinho, festa particular, teatro também. Eu sou muito convidada, às vezes, para fazer coisas para professores, escolas, porque eu também sou professora, né? E sempre nessa linha de misturando teatro com música. Um dia, o Sérgio Luiz nasceu numa cidade do interior e o menino Deus lhe abençoou. De manto branco ao se batizar, se transformou num sabiá, dona dos versos de um trovador e a rainha do seu lugar. Sua voz então, ao se espalhar, corria chão, cruzava mar, levada pelo ar, onde chegava espantava a dor com a força do seu cantar. Mas aconteceu um dia, foi que o menino deu um chamão e ela se foi pra cantar para além do luar, onde moram as estrelas. E a gente fica a lembrar, vendo o céu clarear, na esperança de vê-la sobiar. Sabia que falta faz sua alegria. Sem você, meu canto agora é só melancolia. Canta meu sabiá, voa meu sabiá, adeus meu
deixa um contato para quem quiser saber da sua agenda de shows ou quiser entrar em contato com você, te chamar para ir fazer uma apresentação ou ir assistir a uma apresentação sua. Então, quem quiser saber um pouquinho mais sobre a minha agenda, sobre o meu trabalho, é só me procurar no Facebook, Monique Rocha, ou no YouTube também para conhecer um pouquinho mais sobre o meu trabalho. Muitíssimo obrigada, tá, por ter participado comigo. Sucesso para você. Obrigada. Parabéns, sua voz é maravilhosa. Obrigada. Adorei o seu show. Obrigada. Muito sucesso para você. Obrigada. Bom, e você que assistiu ao Som da Terra, espero que também tenha gostado. Se quiser participar aqui com a gente ou quiser sugerir alguém, escreve pra gente. Te aguardo no nosso próximo encontro. Tchau, tchau. Cruzava a mão, levada pelo ar, onde chegava